Boa tarde, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Eita, hoje é sexta-feira. Muito bem. Quem tá feliz para a aula de hoje? Tá muito feliz? Ó, já que tá todo mundo feliz, vamos fazer a oração. Vamos lá? Muito bem. Como é que a gente fala com o Pai do Céu? Juntando as mãozinhas e fechando os olhinhos. Muito bem, então vamos lá. Papai do céu, obrigada por esse dia. Abençoa nossa casa, a nossa escola e os nossos coleguinhas. Obrigada pela nossa saúde e por nosso alimento. Amém. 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 Muito bem. Ó, agora vamos olhar como é que tá o tempo? Vamos lá? 1, 2, 3 e o tempo perguntou pro tempo como é que está o tempo. E o tempo respondeu pro tempo que o tempo está... Como é que tá o tempo aí na sua casa? Como é que tá o tempo hoje? Tá chovendo. Nos últimos dias, ó, tava frio, não foi? Tava chovendo. E hoje? Como é que tá aí na sua casa hoje? Tá chovendo? Ou tá fazendo sol? O sol, ó, tá brilhando quentinho no céu? Ou será, ó, que tá nublado? Como é que tá? Vai lá que a mamãe vê, ou com o papai. Olhou? Como é que tá o tempo? Tá bom então. Ó, quem lembra daquela musiquinha que faz assim, ó? A janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre se o sol está aparecendo. Abriu, fechou, fechou, abriu, fechou, fechou, abriu, abriu, fechou, abriu. Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. E o guarda-chuva? Ó, o guarda-chuva, ó. O guarda-chuva fecha quando está chovendo. O guarda-chuva abre se o sol está aparecendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. Pra lá, pra cá, pra cá, pra lá, pra cá. Muito bem. Agora, ó, deixa eu te perguntar alguma coisa. Vocês já conhecem todos os coleguinhas? Todos? Quero saber, então, se você sabe mesmo. Quero ver mesmo agora, ó. Se você lembra o nome deste coleguinha. Dudu, muito bem. Esse é o nosso amiguinho Eduardo. Dudu. Eduardo. E esse aqui, ó, esse menino. Mateus. Muito bem, Mateus. Mateus é o nosso coleguinha.
Quem mais, ó? Deixa eu ver aqui. Será que vocês sabem quem é esse menino aqui? Guilherme, muito bem, Guilherme. E esse menino aqui? Eliabe, muito bem, olha, você conhece todos. Agora esse aqui, eu não sei não se vocês vão lembrar dele, ó, será? João Davi, muito bem, João Davi. E esse aqui, ó, essa menina. Como é o nome dessa menina? Alice, muito bem. Alice, nossa amiguinha Alice. E essa menina aqui, ó. Alicia, muito bem, Alicia. Vou botar a Alice aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho mais alguém aqui, ó, na minha caixinha. Deixa eu ver. Eita, achei uma menina. Ó, quem tá aqui, ó? Laura. Muito bem, Laura. Achei Laura. Achei aqui também, ó. Matheus. Matheus Lapenda. Achei também aqui, ó. Quem é essa? Yolanda, muito bem, Yolanda. E esse menino? Heitor Barbosa, muito bem, Heitor Barbosa. E ó, esse menino aqui. Heitor Salgado, muito bem. E esse menino aqui? Jean, muito bem, Jean. Agora, ó, tem dois coleguinhas ainda. Essa menina aqui, como é o nome dela? Júlia, muito bem, Júlia. Agora, o último coleguinha que tá faltando a gente ver, conhecer. Será que vocês sabem o nome dele? Davi, muito bem. Davi, muito bem. Vocês conhecem todos, né? Ó, tá de parabéns. Ó, tia trouxe uma coisa pra vocês hoje. Deixa a tia pegar aqui, ó, e mostrar pra vocês. Olha só o que tia trouxe hoje. Eita, como tá pesado. Ui. Olha a minha caixa de brinquedo, ó. A caixa de tia Tamires de brinquedo é muito pesada, ó. Ai, como tá difícil. Meu bracinho, ó, chega dói de tão pesada que ela é. Olha a caixa de brinquedo de tia Tamires. A caixa de brinquedo de tia Tamires, sabe o que é? Pesada, muito pesada. Tão pesada que o meu bracinho dói, ó. Vou colocar ela aqui. Pronto. Ó, mas tia Tamires trouxe outra coisa também, ó. Olha o que tia Tamires trouxe, ó. Ó. Oh, o que é isso? É uma bola. Uma bola. E a bola é redonda. Agora deixa eu te fazer outra pergunta, ó. Vocês sabem que cor é essa bola? Amarela, muito bem. Essa bola é amarela. O sol de tia Tamires, ó. Aqui, que cor é o sol? Amarelo. Você tem aí algum brinquedo na cor amarela? Tem mesmo? Então vai lá, pega pra tia ver. Vai lá que a tia vai esperar. Pegou? Olha que legal o seu brinquedo amarelo, muito bem. Ó, agora essa bola, ó, a caixa de brinquedo tia Tamires está aqui, ó,
muito pesada. Aí, como é pesado? Vou botar aqui que tá muito pesada. Muito grande, muito pesada. Essa caixa de brinquedo, tia Tamires, é pesada. Essa bola aqui, ó, não é pesada. Essa bola aqui, ó, é leve. Não é pesada, não. Essa bola de tia Tamires aqui, ó, não é pesada. Ó, vai lá. Pega a sua caixa de brinquedos. Pega a sua caixa de brinquedos, ó. Você tem uma caixa de brinquedos? Pega lá e vê se ela é pesada. É pesada? É pesada, né? Ó, quem é mais pesado? A sua caixa de brinquedos ou o seu lápis? O lápis que você usa para escrever, para desenhar. Quem é mais pesado? Esse lápis aqui, ó, ele é leve ou ele é pesado, ó? Ele é leve, ó. Tia precisa, ó, só do dedinho, ó, para pegar ele. Ele é muito leve. Tia não precisa, ó, para pegar a caixa de brinquedo, ó. Tia precisa, ó, dos 2 bracinhos, ó, das 2 mãos. Ela é muito pesada, essa caixa, né? Já, ó, o lápis de tia Tamires, não. Ele é leve, ó. Tia pode, ó, brincar com ele, ó. Levinho, levinho. Quem é mais pesado? A bola ou o lápis? A canetinha de tia Tamires rosa. Qual é a canetinha de tia Tamires? Rosa. Você tem aí um lápis rosa? Tem? Me mostra que eu quero ver o seu lápis rosa. Muito bem, ó. É rosa igual o meu, né? Muito legal. Agora, ó. Qual é mesmo o mais pesado? É a bola ou é a caneta? É a bola, ó. A bola é mais pesada e também é maior que a caneta, não é? A bola é maior que a caneta, não é? Ó, muito bem. Agora eu te trouxe outra coisa pra gente ver também. Deixa a tia pegar aqui, ó. Olha, olha o estojo de tia Tamires, ó. O estojo de tia Tamires. Tá cheio, ó, de lápis, gente. Você também tem estojo? Tem mesmo? Pega o estojo aí pra tia ver. Muito bem, que estojo tão lindo. Ó, agora você vai pegar o seu estojo e tirar a cola que tem dentro. Tem uma cola dentro do seu estojo? Então tira ela. Muito bem. Ó, a cola aqui de tia Tamires. Quem é mais pesado, ó? Bota aí um na mão e outro na outra mão. E olha quem é mais pesado. É o estojo ou é a cola? O estojo é mais pesado, né? O estojo, ó, tá meio pesadinho, cheio de lápis, cheio de coisa. E a cola, ó, não é não, ó. Tão pesadinha não, né? Muito bem. Agora, ó, tia pede a mamãe. Diz assim, mamãe, eu quero 1 quilo de alimento. Vai lá, pode ser 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão, 1 quilo de macarrão. Vai lá olhar com a mamãe. Pegou? Muito bem. Agora, ó, quem é mais pesado? É o quilo de alimento que você pegou, ó. Tá um pouquinho pesado, né? Tem que pegar com as 2 mãos, né? Tá um pouquinho pesado. Ó, quem é mais pesado? É o quilo de alimento que você pegou? Ou é, ó, a tampinha da garrafa? Quem é mais pesado?
É o quê? É o quilo de alimento, né? Que você pegou da mamãe. Muito bem, ó. Tia Tamires tem uma tampinha aqui, ó. Que cor é a tampinha de Tia Tamires? Ó, que cor é a tampinha de Tia Tamires? Verde. Muito bem, a tampinha de Tia Tamires é verde. Você tem aí no seu estojo, um lápis verde? Tem? Muito bem. Então mostra para Tia Tamires. Abre seu estojo e pega o lápis verde e mostra. Muito bem. Que cor é esse lápis? Ele é verde, igual, ó, a tampa de Tia Tamires. Igual a cor da tampa de Tia Tamires. Muito bem, ó. Agora que a gente já viu, ó, a gente já sabe o que é leve e o que é pesado, né? Agora, ó, vocês vão assistir uma historinha muito legal. E depois, vocês vão vir aqui para dizer a Tia Tamires o que vocês acharam, tá bom? Vai lá assistir. Hop Hop, a coruja. Esta é Hop Hop, a coruja. Oi, Hop Hop. Oi, Peck Peck. Você está carregando pedras pesadas? Pedras pesadas ficam no chão. Balões bem levinhos voam. Pedras pesadas são difíceis de levantar. Bolas levinhas são fáceis de jogar. Pedras pesadas ficam no chão. Balões bem levinhos voam. Pedras pesadas são difíceis de levantar. Bolas levinhas são fáceis de jogar. Bolas leves de plástico. É fácil brincar com elas. Veja quantas bolas há! Pedras pesadas ficam no chão. Balões bem levinhos voam. Pedras pesadas são difíceis de levantar. Bolas levinhas são fáceis de jogar. A escavadeira retirou a pedra pesada da estrada. Agora você consegue subir no escorrega. Pedras pesadas ficam no chão. Balões bem levinhos voam. Pedras pesadas são difíceis de levantar. Bolas levinhas são fáceis de jogar. Uma melancia grande é muito pesada. As frutinhas são leves. Uma pedra pesada. Bolas leves. Uma melancia pesada. E um melão.
Gostou da historinha? Foi o que aconteceu nela. Foi mesmo. Eles estavam querendo pegar uma pedra pesada e eles conseguiram pegar uma pedra grande e pesada? Não, né? E as bolinhas pequenininhas que eles estavam brincando na piscina de bolinha, era leve ou era pesada as bolinhas? As bolinhas deles eram o quê? Leve, ó, igual essa bola de tia Tamires aqui, ó. Leve, ó. Ó, tia brinca, ó. A bola é leve, né? Muito bem. Agora que a gente já sabe, ó, o que é leve, o que é pesado, tia vai pedir que vocês peguem o livro de vocês. Pegou o livrinho? Muito bem. Agora, ó, vocês vão abrir o livro de vocês nessa página aqui. Na página o quê? 9. Na página 9. E essa página tá dizendo assim, ó. Você brincou dentro e fora da sala de aula. No caso, a gente brincou em casa, porque a gente não pode estar na escola, né? Explorou as sombras. Lembra que a gente explorou as sombras essa semana? Foi. A gente explorou as sombras. O vento, as texturas e os pesos. Lembra? Faça um desenho para representar você e seus colegas brincando juntos. Ó, a gente não brincou com nossos coleguinhas, né? Porque os coleguinhas estão em casa, a gente também está em casa, a tia também está aqui. Mas a gente brincou com o papai, com a mamãe, com os irmãos. Então agora, ó, você vai desenhar aqui, ó, a brincadeira que você brincou e que mais gostou de brincar. Qual foi a brincadeira que você mais gostou de brincar? Foi mesmo? Que legal, tia também adorou essa brincadeira, ó. Então agora você vai desenhar aqui a sua brincadeira preferida. Pega seu lápis de cor, sua canetinha de hidrocor, se você tiver, ou a tinta, se você preferir, e vai, ó. Isso mesmo, vai desenhar aqui. Vai lá que a tia quer ver o seu desenho. Desenhou? Mostra pra tia Tamires agora, deixa eu ver. Eita, como ficou bonito! Tá muito lindo, tá, ó, muito colorido, né? Você fez sozinho? Muito bem, ficou perfeito. Agora, para encerrar a nossa aula, vamos cantar uma musiquinha? Vamos? Qual é a musiquinha que vocês querem cantar? Deixa a tia pensar numa música que vocês gostam muito. Ó, eu sei que vocês gostam daquela historinha da linda rosa juvenil. Vocês lembram dela? Vamos lembrar dela? Vamos cantar agora? Vamos lá então, ó. 1, 2, 3. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. A linda rosa juvenil, juvenil. Vive alegre em seu lar, em seu lar, em seu lar. Vive alegre em seu lar, em seu lar. Olha lá, ó. Um dia veio uma bruxa má, muito má, muito má. Um dia veio uma bruxa má, muito má. E espetou a rosa assim,
bem assim, espetou a rosa assim, bem assim. E o tempo passou a correr, a correr, a correr, e o tempo passou a correr, a correr. E o mato cresceu ao redor, ao redor, ao redor, e o mato cresceu ao redor, ao redor. Um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei. Um dia veio um belo rei, belo rei. E despertou a rosa assim, ó, bem assim, bem assim. Despertou a rosa assim, bem assim. Batemos palmas para o rei, para o rei, para o rei. Batemos palmas para o rei, para o rei. Muito bem. Agora, ó, vocês vão ficar aí com a mamãe, com o papai, com o irmão, quem tem irmão, né? Ó, e vocês podem continuar testando o que é leve e o que é pesado, porque agora vocês sabem, né, o que é leve e o que é pesado. E ó, próxima semana tia Tamires volta com tia Samile pra gente fazer, ó, mais atividade legais, tá bom? Tá certo então. Um bom final de semana e até a próxima aula. Tchau!